caminho é avaliando nossos erros e nossos pontos a tomar cuidado com Fortaleza, fazer novamente um grande jogo, com muita coragem, se jogar sem medo algum e buscar essa classificação tão sonhada pro clube inteiro. Enfrentando grandes adversários, boas partidas, estão construindo o jogo desde trás. Então é mostrar para elas que quem trouxe a equipe até esse momento foram elas, pelo mérito delas. Elas trabalharam muito, nós fizemos só em pré-temporada 3 meses, nós já temos 20 semanas de treino, então elas estão preparadas mentalmente, fisicamente. É relembrar isso para elas, mostrar os detalhes que nós precisamos melhorar, e assim eu acredito que elas vão estar preparadas para enfrentar todos os desafios desse grande jogo que vai ser no próximo domingo. Nação Americana, nosso grande sonho está perto. Temos um grande adversário pela frente, mas eu posso dizer com propriedade que esse grupo está preparado e principalmente quer demais. Sabe que o preço vai ser alto para conquistar isso, mas está disposto a pagar isso, seja qual for a maneira para conquistar esse grande acesso.